Modesty is not a matter of being hip. It is a matter of the heart and being holy. It's not about being fashionable. It's about being faithful. It's not about being cool. It's about being chaste and keeping covenants. It's not about being popular, but about being pure. Modesty has everything to do with keeping our footing securely on the path of chastity and virtue. Desde pequena, eu sempre ouvi que nós devíamos guardar nosso corpo, que ele é o templo de Deus. E que eu sempre tomei essa decisão na minha vida. Desde pequena, eu nunca uso uma roupa fora dos padrões, eu não gosto, eu me sinto mal. Aqui no Brasil, existe uma tradição muito forte em relação ao momento quando a moça completa 15 anos. É uma data, assim, esperada com muita emoção por cada moça, cada jovenzinha. E o ponto mais alto é quando elas vão procurar o vestido que vão utilizar. Tem um momento ideal onde ela vai dançar, né, o baile ali junto com as meninas, com as damas que acompanharão ela. E a Thalissa então ficou muito assim emocionada e feliz quando ela foi convidada para ser uma dessas 15 jovenzinhas que acompanhariam então a debutante. Quando eu recebi um convite para mim ser uma dos 15 casais, que era o momento mais esperado da minha vida, que eu sempre tive esse desejo, eu fui até minha amiga perguntar como que ia ser. E a minha amiga disse que o vestido era de um jeito que não era dos meus padrões. E quando ela percebeu, então, que eu teria que usar um vestido fora dos padrões, foi um momento, assim, para ela que ela entendeu, né? Ela chegou e disse, mamãe, eu não vou poder dançar porque o vestido é fora dos padrões. Minha mãe ficou meio feliz e falou, Thalissa, a gente compra um vestido novo para você, você vai, um vestido nos padrões para você ir. E eu fui com um vestido que eu comprei, que era nos padrões. Quando eu cheguei lá, a reação dos meus amigos foram de me perguntar, mas você não vai dançar? Você não ia ser uma das 15? E eu disse não, porque aquele vestido não era dos meus padrões, não era para mim usar, e eu não usei. E então eles disseram, até que ficaram calados e me respeitaram. E eu fiquei muito feliz por isso. Né? Embora ela não dançasse, nem fosse ali o foco, o centro das atenções, como a maioria das moças no Brasil desejam e sonham, mas a Thalissa estava ali. Ela estava um pouco mais ao lado, não era o centro das atenções, mas estava feliz, porque ela estava vestida de uma forma que o Salvador poderia visitá-la e estar ao lado dela. A escolha do meu vestido tem muito a ver com o valor virtude, pois é nele que nós vemos como ser uma mulher virtuosa, como aguardar nosso corpo para a lei da castidade, para um dia casarmos no templo. Uma testemunha sobre isso é que eu sei que esses padrões vão me levar um dia e eu vou ser uma garota virtuosa, cheia de luz para o mundo. E eu fico feliz em saber disso. Eu sei que o meu Senhor está feliz comigo também. E que um dia eu poderei entrar no templo com o meu marido feliz por ter guardado essa lei, que é tão valiosa, a virtude.